Desse jeito aqui, tá? E depois que eu lavo meu cabelo, ele fica assim, tá? Eu uso uma escova nesse sentido aqui. Eu desembaraço ele, tá? Olha o tanto de cabelo que caiu, tá? É normal cair cabelo, pelo menos um sem fio, assim, diz o povo. Isso de cabelo. Tá? Mas é normal. Eu sou. Então, eu tô usando. Tempo que eu estou usando. Esse tratamento intenso. Repositor de massas. Tá vendo, ó? Ele é cabelos e pontas, é. Então, ele sela cutículas, né? Então, eu tô usando. Ele deixa um pouco o aspecto do cabelo um pouco duro. E eu tô usando ele, tá? Não é demais. Então...
Então, vocês vão aplicando e ele, tipo assim, ó, o modo de usar dele é aplique sobre o cabelo lavado e úmido, massageando até o comprimento das pontas, deixando agir por 3 minutos e depois enxágue e, se preferir, finalize com o creme que você quiser, tá? Você faz isso, eu faço isso no meu cabelo, né? Espera aí os 3 minutos e vou enxaguar e depois eu volto pra finalizar com vocês, beleza? Tira aquela. Esse repositor de massas, olha. Repositor de massas. Né? Toma as unhas meio. Beleza, depois que você pentear de novo. Penteia legal, tá? E o que eu quero dizer, beleza? Aí eu vou tirar o excesso de água do cabelo, né? Isso, beleza. Aí, pra mim não usar o shampoo desamarelador, que... Eu não sei porque ainda não comprei, não sei mesmo, sério, não sei nem como explicar isso. Mas eu uso desde o dia das minhas luzes esse daqui da Salon Plus, que é violeta, né? Creme para pentear e desamarelador. Tá vendo, ó? E já até tá acabando, eu vou até fazer um milagre aqui com vocês. Ele é roxinho assim, ó. Ó, fazer um milagre porque tá acabando mesmo. Então, esse é o creme que eu mais uso e tal, e passo no cabelo. Ele é assim, enxágue, e você passa no cabelo assim, ó. Ó, somente na parte onde tem as luzes, beleza? Faz isso, ó. E da Salon Online, tá? Ele é creme pra pentear, né? É, define, hidrata com leveza. Cabelos ondulados e cacheados. Ele é pro tipo cacheado crespos, crespos e muito crespo. Porque muitas meninas perguntam assim, Lê, você tem cremes, né? Produtos que você usa, que você é favorito seu. Então, quando eu comecei a minha transição, eu comecei usando os produtos da Seda, beleza? E depois eu fui utilizando os produtos da Salon Online porque eu fui conhecendo. E por sinal, eu gosto muito, tanto que o meu resultado do meu crescimento foi devido ao shampoo e o condicionador que eu estava usando, que no momento eu parei, porque eu tenho que dar um pausa, né? Eu dei um pausa pra falar a realidade, eu não sei se... Se não continua. Mas eu fiquei, acho que uns 4 meses usando ele e dei um pausa nele só pra dar um tempo. Tenho ali os produtos já comprados do crescimento de novo, mas eu dei um tempinho e tô usando aquele que vocês viram aí no vídeo. E então eu... Por enquanto, mas é isso aí, meninas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque se vocês gostaram, não se esqueça do nosso like, tá bom? Eu não vou mostrar ele definido, tá? Porque vocês sabem como que ele fica depois de finalizado. Então é isso aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado e tenha continuação esse vídeo. Se esse vídeo é like, sei lá, porque você... eu vou trazer mais sobre o cabelo, certo? Que eu estou agora fazendo um projeto e espero que vocês... A usar novamente os produtos da Salon pré-crescimento. Vocês viram o tamanho do cabelo, como que ele tá, né, ó, ó. Tá vendo? E vocês viram que ele cresceu bastante, então de 1 ano e 4 meses, então ele cresceu pra caramba usando os produtos da Salon Online SOS Bomba para Crescimento. Tá bom, minhas lindas? Um beijo pra vocês. E não esquece de ativar a barrinha de notificações pra você ficar atualizado do vídeo que eu postar aqui no canal. Beijo, minhas lindas. Até o próximo.